município de Cangandala ganha um Instituto Técnico de Saúde denominado Dr. António Agostinho Neto. Mais de 1000 alunos no município de Cangandala poderão frequentar o ensino médio de saúde no próximo ano letivo. O município de Cangandala ganhou um Instituto Técnico de Saúde com uma capacidade para albergar 1.080 alunos em 2 turnos. A instituição conta com 12 salas de aulas, 2 laboratórios, áreas administrativas, dentre outros compartimentos. O corte inaugural da fita coube ao governador provincial de Malanje, Norberto Fernandes dos Santos Quata Canaua, que na ocasião apelou à conservação deste bem público. As escolas, as carteiras, fazem parte do mobiliário aqui dessa escola. Falta fazer o campo multiuso, vai ser onde eu já tenho um local escolhido aqui atrás, a horta da escola. Os adolescentes têm que primar pela limpeza e pela qualidade da escola. Auguramos que o próximo ano letivo 2022-2023 seja certamente um ano de muita aprendizagem para todos os jovens do nosso município, que pretendam aumentar o seu nível académico numa formação especializada e vocacionada, independentemente da sua condição social, religiosa, raça, etnia, sem se deslocarem para a cidade de Malanje. Dos alunos, veio a satisfação e o compromisso de estarem vigilantes para a conservação desta infraestrutura escolar. É muito, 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 muito bem o que o governo fez. Que continue fazendo isso, que é muito bom termos uma escola técnica de saúde perto. Vai facilitar as nossas vidas. Já não vai ser necessário nós sairmos daqui para a cidade, fazer essa toda a trajetória, todos os dias, debaixo dos táxis. Denominado Dr. António Agostinho Neto, em homenagem ao primeiro presidente de Angola, o Instituto Técnico de Saúde foi construído no âmbito do Plano Integrado de Intervenção nos Municípios, PIME.